Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Yeah. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Ready for the next battle. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Final round. Fight.
You win. Você está me dando sono.